chuva. Desde madrugada que chove. Só que na madrugada foi bem mais forte a chuva, foi bem mais intensa. Só o perigoso, que acabou de chegar o matador. Tá, só o pirão. Só o pirão de merda. Ô, pirão de farinha. Ai, ai. Fala, Neto, velho. Como é que tá aí, Neto? Só de boa? Tá bom mesmo? Beleza. Filmando aqui essa. E aí, Titi? Essa chuvinha aqui. Tá fé. Tá molhando a filmadora toda. Como é que tá, Ué, capitão, a serra. Tá. Não se vê. Tá, já tá em casa já. Tá em casa. Totalmente nublado. Esse camarada. Atenção, que fala nesta hora é o bico de latão. É o bico de latão, figura ilu. Mas parece que é ladrão, tá dizendo que aqui o senhor tá fazendo um choque. Eita, bico velho. É, meu filho, acho que me deu pra depois. É, bico? Vem pra agora. Não, vem na frente. Hein? Só que tu jogou num balde. Não, mas tem no curando assim. Olha lá, nossa, muito pai todo. Pai todo. Tu jogou foi num balde lá dentro? Tem água dentro. O que foi, Bico? Tu encheu o açude ali, foi? Cheio de bato. Só que deu uma bucha, porque só olhando pra essa mata aí, eu não faço nada não. Principalmente eu não tenho minha família ali. Né? Aí fica bravo, né, Tibico? É. Esse bico velho aqui é um figura ilustre demais, rapaz. Pois é, eu vou cuidar do almoço, né? Pois vai lá, Bico, vai lá. Vai lá, vai, vai. Vai filmando as coisas. Coisa, tá certo. Mas não falta não, que não tem mais agora. Não vai plantar, porque não dá mais. Mas só uma cicada. Não dá de comer. Tem uma cicada daquela do governo ali, é só ligar a bico. Vou ligar pro Tibete pra ele mandar deixar uma bico, vai ser de volta lá, um cano. Vai encher. Mas não bateu lá, você vai ser aí lá, eu vou mandar um pouquinho. Agorinha choveu. Choveu pra caramba. Chega, fez um pouquinho de poças d'água aqui, ó, escorrendo. Agora. Ah.
Olha as serras, como é que tá. Cinco minutos depois da chuva e a serra já mostra sua beleza, olha. Capitão, olha o tanto de ovo, cara, que essas codornas botaram, olha isso. Aqui é fruto dessas codorninhas aqui, né? E quantas delas? E quantas tem aí? Tem 8. Aí olha. 7. Parece meu filho que os macos também. Quem? Como é que é? Não. Parece que os macos também põem. Eu tô pensando que. Quando ela come uma ração balanceada, ela chega. Para render desse tanto, né? Ela chega com 2 ovos por dia também. Eu estava dizendo, é macho e fêmea. Eu criei lá em casa um tempo, eu tinha 60. 60 e tantos. Aí tem 180 ovos. Pois é, mas eu tinha uma lata no estante. Quer que tá ligando? Tá? E aí, encomendei a chocada, esse ainda faz. Eu falei, vira pra lá. Agora eu li pra ele.